160. Quanto você tá? 5-5, 160. Quer ver? Pera aí. Parei de pé, dispara pra fazer force air, velho. Vou tentar, tá? Fiz. Vem pra cá. Faz box embaixo. Aqui, ó, velho. Morreu um. Livre do outro. Livre do outro, Black. Pega o corpo do guri só. Sim. Cadê? Vai. Embaixo. Pega o loot que eu sobe. Boa, Master, nice call. Esse aqui tá white.